Quem é o vencedor da categoria com homenagem ao homem? Tinha que ser ele, né? Marcos Nascimento! Meu, eu quero tirar uma foto com ele. Eu quero. Pelo amor de Gente, ele é top. Ele é muito top. O tema da conversa. Vocês fizessem silêncio, por gentileza. Estou recebendo esse troféu. Tenho 25 anos de carreira. Mas hoje com uma certa tristeza. Agora uma notícia muito ruim aqui. Estava aqui sentado, alegre, vendo o Anderson recebendo, muita gente recebendo aí, merecidamente, mas infelizmente a minha sogra foi internada às 5 da tarde. E agora, aqui às 11h30 da noite, infelizmente, minha sogra teve alta. Eu que já viajei 94 países, inclusive já estive até em Mauá. Já estive em Nova York, Nova Iguaçu. Mas eu estou muito feliz. Olha, eu queria parabenizar de coração a Prisma Brasil. Por que não temos isso sempre? Por que foi só agora? Por que não marcamos todo ano para ter esse Oscar da música? Eu sei que eu ganhei pela consideração que o Brasil tem comigo. Tem muita gente que canta muito mais que eu aí, mas eu continuo sendo mais tranquilo, cantando aí, torcendo o Brasil todo. Amigo, ouça agora nesse vídeo, que vou dizer, Jesus é amigo, amigo, quer salvar você. O meu estado era pra morrer, mas recebi perdão. Justiça ele fez por mim e estendeu a mão. Vamos lá! Sou feliz, sou feliz. Sou de Jesus, Jesus é meu. Seu braço me conduz. Sou. Peraí, agora terminando aqui, queria agradecer mesmo e oferecendo esse troféu. Minha amiga Shirley Carvalhaes, que é um exemplo para mim. Shirley, minha mãe. E diretamente para minha esposa Leila, que casada comigo é há 44 anos e a minha sogra ainda mora comigo. Muito obrigado. Demais, mais uma salva de palmas, né, gente?